Você já se sentiu numa verdadeira jornada em busca da roupa perfeita e ainda assim não encontrou? Não é privilégio seu. Muitas mulheres se sentem assim. Mulheres reais, como eu, como você, mais gordinhas, mais altinhas, mais miúdas. Muitas mulheres têm essa dificuldade de encontrar a roupa para se vestirem, né? Às vezes pelo tamanho da pessoa ou às vezes por realmente não encontrar uma peça que lhe agrade, né? Você imaginou e não consegue encontrar. Por isso que as mulheres têm essa vontade de fazer suas próprias roupas, né? Tem todos esses motivos aí. É claro que as confecções, elas têm que usar medidas, tabelas com padrões de roupas. Elas não podem atender a todos os tipos de corpo. Então, fazer suas próprias roupas tem essa vantagem de você poder desenvolver seu modelo próprio ou pegar um modelo que você gostou e poder fazer na sua medida, no seu tamanho. Confeccionar em média ou larga escala tem esse fator limitante. Tem que seguir padrões, né? Seguir tabelas de tamanho e não tem jeito, as confecções têm que seguir isso. Mas o fato é que os corpos não têm padrões, não seguem padrões. Por isso as mulheres sentem essa vontade de fazer as próprias roupas, criar seus próprios modelos, desenvolver no tamanho do seu próprio corpo sob medida. Foi isso que aconteceu comigo, né? No meu caso, eu tinha uma vontade de fazer peças que não existiam no mercado para comprar. Na época, eu queria fazer peças de malha e não existia Hering, gente, não tinha isso. Então, eu comecei a fazer minhas próprias modelagens, minhas próprias roupas e as pessoas começaram a gostar. E é como um artista que tem desejo de criar algo que ainda não existe. E também essa questão dos corpos, cada corpo é um. Por isso, você ter essa liberdade de saber modelar, fazer suas próprias roupas, isso que é legal, é libertador.